Muito bem, e ontem, aliás, sexta-feira, né, teve eleição lá no Fluminense, né? O presidente do Fluminense, ele antecipou as O Pedro eleições, Abad. o Pedro Abad, em função justamente da rejeição de torcedores, de diretores, de ex-diretores com a gestão dele. O Fluminense é um time que tem uma dívida enorme, né? Então, a eleição aconteceu na sexta-feira e hoje já tomou posse, né, É Cid? porque foi antecipado em função da rejeição dele, o impeachment dele que estava para acontecer, houve um combinado. Era o final do ano que seria a eleição. Anteciparam para poder evitar sair numa boa. E ele acabou ficando em dificuldades porque sai agora, teve uma reunião e todo mundo que entra, né, o novo vencedor lá já teve no vestiário, inclusive sábado, antes do jogo. Foi o Mário Bittencourt. Mário Bittencourt. Mas a proposta deles, de colocar os salários em dias, isso o Botafogo fez com o Mufarrés, isso o Vasco fez com o Campelo. Não, nós vamos colocar o salário em dia. O Fluminense, o Vasco está há 3 meses com o salário atrasado, o Botafogo está há 2 meses com o salário atrasado. Os caras querem o poder, eles não querem resolver o problema, né? E agora o do Fluminense esteve lá e disse que vai acertar. Tem Celso Barros, que é uma pessoa bem influente, Que é o que é o vice-presidente. vice-presidente, que é o homem que, né, da empresa Clínica Médica, que por muito tempo patrocinou os grandes jogadores do Fluminense, né, tá de volta lá. Se ele vai botar dinheiro ou não, se botar vai ser um grande papel, né? Vamos ver. E o presidente eleito, empossado já, né, o Mário Bittencourt, ele, Assumiu hoje, durante assumiu, né? muitos e muitos anos, foi o advogado do Fluminense. Inclusive Viradas de aquelas mesa. viradas de Na mesa. terceira divisão, o Fluminense voltou direto para a primeira, tudo, né? Exatamente. Então, ele sempre foi advogado do Fluminense, que diz que é campeão nesse tipo de. Campeão do tapetão, Nesse campeão do do tapetão, tapetão, né? é verdade. Exatamente. Vamos ver o que ele vai fazer como presidente, né? Vamos ver. Pois é, vamos então. Primeira coisa é botar os salários em dia, né? Coisa que É. está afetando a todo mundo aí, inclusive os times nossos aqui da região aqui. É, com certeza ele vai, inclusive, rodar o TP, né? Fazer alguma coisa lá, O Fluminense, porque. tem que ter, É Luiz Cândido, verdade. critério e Vamos valorizar a subir prata aí. da casa, né? Primeiro Subiu o passo, né? Fluminense aí, Subiu o porque Fluminense. realmente, né? O tricolor. Olha aí, gente. Quarta-feira, Botafogo e Grêmio, às 19h15, às 21h. Fortaleza e Cruzeiro, 21h30, Inter e Bahia, 21h30, CSA e Flamengo, mesmo horário, Santos e Corinthians. Já na quinta-feira, 19h15, Vasco e Ceará, às 20h, Chapecoense e Fluminense, mesmo horário para Palmeiras e Avaí, Atlético Mineiro e São Paulo, Goiás e Atlético Paranaense. Esses jogos serão os últimos antes da Copa América. Que o Vasco pode sair da zona de rebaixamento, né? O Vasco, por exemplo, tem a grande chance de jogar contra o Ceará. É um jogo que difícil porque o Ceará é uma equipe que a gente teoricamente para dar pontos aos demais, mas o Vasco também tem as suas dificuldades. Então, jogar com calma, esperar o momento certo, porque 3 pontos eu acho que o Vasco vai parar aí a Copa América fora da zona de rebaixamento. É, tomara que aconteça, porque Basta vencer. inclusive você me dizia o seguinte, você lembrar, por exemplo, vamos lá, o Fluminense tem jogadores da base, a garotada de Xerém, que está despontando e que representa uma esperança para o time a nível de gols, de ataque, Sim, né? o ataque é bom. Segundo, né, o Botafogo também está revelando alguns jogadores, então é preciso o Vasco também trabalhar no mesmo sentido, né? Aquele menino, Thiago Reis. Thiago Reis, tem outro que está entrando agora, esse menino, o Santos, que jogou, que está. Lucas Santos, Tá parece que está na no seleção, sub-20, tá no na Seleção seleção. Sub-20 e tudo mais. O Vanderlei botou também um garoto de 16 anos lá. Para Estava no jogar, banco, botou, entrou também. exatamente. Esqueci o Um nome alto, né? dele. Com É, cabeça. exato. Entrou Exatamente. contra o Botafogo. Isso aí. Mas o Campeonato Estadual da Série B1 prosseguiu no fim de semana com jogos pela terceira rodada da Taça Santos Dumont. Hoje a Ferdi ainda não conseguiu editar os gols da Série B1, mas se caso consiga, a gente amanhã vai mostrar todos os gols aqui no Esporte Total. No sábado, São Gonçalo e Nova Cidade empataram em um gago de cabeça para o São Gonçalo. E Luiz com um minuto do segundo tempo conseguiu empatar para o time de Nilópolis. Pois é, já o Barra da Tijuca, né,
que joga sábado aqui. Vai jogar sábado aqui. Aliás, domingo. Domingo com o Roxinho. Com o Roxinho, às 15 horas, em Cardoso Moreira. É, esse jogo com o Roxinho vai ser lá em Cardoso Moreira, domingo, em função... não vai ter jogo nem sábado nem domingo no Ari de Oliveira e Souza, em função desse problema que houve com relação a Goitacás e Campos, né? Eu estava falando outro dia aí, conversei até com algumas pessoas, amigos. A questão é que o time havia um acerto, né, para poder fechar o Campos jogar no estádio Ari de Oliveira e Souza, mas parece que a diretoria do Goitacás não ficou muito satisfeita com o empréstimo dos jogadores do Americano, o Espinho, o Santos e o Vandinho, para o Campos. Me parece que não ficou muito satisfeito. Houve um reajuste no acerto feito anteriormente e o Campos não tem condições de pagar. Então o Campos já acertou com o Cardoso Moreira, vai jogar lá e vai tentar liberar o Ângelo de Carvalho para a sequência. O Marcinho está trabalhando em cima dessa questão. Então é domingo às 15 horas. Em Cardoso Moreira. E o Goitacás joga sábado também em Cardoso Moreira com o Audax, um jogo muito difícil. É o último jogo fora. Eu conversei até com o João Carlos Ângelo agora há pouco, ele está talvez ameaça de suspeita de chikungunya, tá, ele e alguns jogadores do Goitacás cancelou até o treinamento de hoje à tarde. Faltava mais nada, hein? A feia coisa lá. Pois é, só para a gente encerrar aqui, o Goitacás venceu por 3-1, um resultado bom fora de casa, né? Grande vitória, importante, pegou uma equipe que ainda não havia vencido, mas para o ego, né, para a autoestima do clube, foi muito importante essa vitória lá. Segundo lugar no grupo dele agora. Grupo dele, e joga com o Audax disputando, pode terminar na primeira colocação domingo. Exatamente. Gente, nós vamos ficando por aqui hoje, prometendo voltar amanhã, se Deus quiser, às 13h30, né? Uhum. O Sidney vai voltar durante a semana, porque tem Copa do Mundo, assim tem aquela que for coisa. Bateu um papo com a gente. Estou igual o William, convocou, eu chego de carro. Estão chamando a gente de Potinhas Falateiras. Um abraço, minha gente.